Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Bom, estamos começando agora mais um dia aqui, domingo. Encontro de Kombi em Indaiatuba. Não. Mas é o Clube Kombi. Ah, Clube Kombi da Super Outra bem recebidos aí pela galera de Kombi. Apesar de não estar de Kombi. O encontro bombou, tá lotado. A gente vai fazer um tour aqui e mostrar pra vocês mais ou menos quantas Kombis tem. É isso mesmo. E vamos passar por algumas ideias para vocês. Algumas dicas, umas ideias de Kombi Home. Ainda não sabe como funciona. Kombi Home e como acampar de forma barata e independente. E alguns mini motorhome como o nosso. Ah, e vamos lá mostrar também um canal que a gente acompanha desde o início, que é muito legal. Falou! Dá um jeito de acampar aqui, hein? Uns com mais estrutura, outros com barraca, carro normal, Kombi. Mas todo mundo vem. O Ninho foi embora hoje. Ó, que show, Last Edition aqui, ó. Bom, sim, né? Morre de vergonha. É, mas depois pega as manhas. Fala, galera! Estamos aqui no canal que a gente acompanha desde o início, família Piluá. É uma família que viaja de Kombi pelo Brasil todo. É esse legal. É Rodrigão. E aí, galera, beleza? Tamo ele aí. Montou a Kombi toda ele mesmo, tá linda a Kombi. E agora tem uma barraca ainda. É isso mesmo. Olha lá, ele fez uma barraca, foi ele que fez a barraca. E agora eles dormem a família toda aí numa boa. Vamos filmar aqui dentro, pode filmar aqui, Rodrigão? É, dá pra dormir lá. Pode filmar, vai lá. Fica à vontade. Ah, a Mi tá trabalhando. Dá licença, hein? A Mi tá fazendo mais brigadeiro. Esse brigadeiro é show, hein? Gourmet, quem tiver a oportunidade de comer esse brigadeiro aí, é uma delícia. Vale a pena experimentar. E olha que show essa Kombi. É top demais essa Kombi, hein? Olha a barraquinha lá. Brigadeiro. Bom, a galera já deve conhecer aí, mas quem ainda não conhece é o pessoal de Limeira. Comece a acompanhar que esses caras são fera. Logo mais, Nordeste, né? Nordeste. Dia 1º de junho a gente tá partindo pro Nordeste aí, sem rota, sem tempo de voltar. Tentar viver na estrada vendendo uns brigadeiros aí, conhecendo e o Brasilzão. Vai conseguir, tem certeza. É isso aí. Falou, galera. Beleza, um abraço. Abraço. Rapaz, esse bonde chegou agora, cedo. Olha que legal. Meu Deus. Esse modelo aqui é tipo Kombi Safari. É isso mesmo. Muito legal, olha que lindo. Qual que é o nome do canal? É Pé no Barro? Família Pé no Barro. Gente, isso aqui é Kombi da Família Pé no Barro. Tem um canal no YouTube super legal. E a Kombi aqui, show, hein? Isso é raridade, hein? Essa é. Meu pai vê isso aqui e fica doido. Olha aí, é Safari. Tem até banheiro. Show. É uma cama ali em cima. Aqui tira a mesinha, faz outra cama. É isso aí. Linda. Vamos dar um giro aí. Só quem consome, hein? Galera, Projeto Viver, mais uma opção aqui de Kombi Home. Feito por ele mesmo. E aí, quer falar um pouco do Projeto Viver? E aí, pessoal, beleza? Então, é um projeto totalmente caseiro, né? Nós compramos esse carro abandonado. Tava aí 2 anos sem funcionar, e todo uns 4 anos sem uso. Aí ficou muito caro a reforma, para terceirizar a reforma. E minha mãe fez o carro todo. Reformamos, fizemos funilaria, pintura, construímos todos os móveis internos. E agora nós estamos aí curtindo, viajando. Show! Detalhe que é limeirense também? Limeirense de coração e... Ah, mais um. E a ideia lá que você quer pra viver na estrada? Então, eu sou massoterapeuta, né? A Nayara também é minha esposa, ela também faz massagem. Então a gente tem a ideia aí de fazer o litoral, né? Pegar o litoral aqui, começar... Eu imagino, né? Idealizo aqui Paraty, né? Rio de Janeiro, seguir e até os Lençóis Maranhenses e ir pra cima lá. Show. Passar lá por Bahia... Litoral todo, fazendo massagem, morando na Kombi. Show. Olha que massa aqui. Fogãozinho com forno. Tem forno, gente. Esse fogãozinho aqui foi o seguinte.
O cara comprou ele em 1970 e nunca usou. Caramba. E eu comprei ele ano passado. Porra, tá zero. Comprei ele ano passado. Nossa, isso aí é uma relíquia mesmo. Eu perguntei pro cara se o forno era bom, ele falou, cara, eu nunca tirei ele da caixa. Caramba. E quando eu vi o forno, é perfeito, melhor que o meu. Que show, hein? Aí fizemos tudo, geladeirinha 12 volts, a cama não é essa cama pronta, eu que fiz de madeira, tudo. Mas tudo com madeira de reuso. Muito show. Cortou, colocou uns bancos melhores, mais confortáveis. E esse carro é diesel. Ai, que beleza. Ela é muito bom. Tá linda. Isso aí, Projeto Viver. Kombi Luciana. A Kombi Luciana. Valeu. Tem um canal no YouTube também. Acompanha eles aí, galera. Kombi Luciana, Projeto Viver, Kombi Luciana. Valeu. Parabéns. Obrigado. Essa aqui é Kombi Hip. Show de bola, hein? Linda Kombi, né? O Mauri. Vocês estão vivendo na estrada, Mauri, ou tá só passeando viajando? Mesmo. Só viajando, boa. Passeando mesmo. E volta pra casa. Isso. Show de bola, hein? Muito linda. Obrigado. Vocês estão da onde? Sorocaba. Sorocaba. Pertinho aí, tá do lado. Depois de ré, leva meia hora pra chegar. Olha que fera, televisãozinha, somzinho rolando. Muito bom. A geladeirinha das grandes ali, hein? Vai encher de cerveja, mano. É, porra. É isso aí, show. Show, parabéns. Obrigado. Pessoal, chegamos em mais um canal. Viva a vida. Alessandro Jaya Grande. Sai dessa cidade. Olha que mais caro que um Camaro. Olha que show. Ah, o Rogério também, né? É, vem pra cá. Dá licença, Alessandra. Quer explicar aí um pouquinho do que você fez aqui? É madeira? É isso, é madeira. A gente fez um Vital Motorhome, né? Que é o, a gente fala que é o Didinho dela, né? Ele que tá fazendo, a gente entrou em parceria legal. Com ele. E a gente pretende viver 3 anos na estrada, conhecendo o Brasil. Show. E como é que vocês vão fazer pra se manter na estrada? Então, a gente vai fazer com vendas do nosso produto. A gente pretende vender camiseta, chaveiro, boné, bolsa. Show de bola. Tem um canal no YouTube lá também já mostrando a parte da construção, né? Tem. Viva a vida. A construção e também a gente mostra o ponto turístico da cidade onde a gente mora atualmente. Lá de Praia Grande. Isso. Muito bom. O pessoal conhecer Praia Grande um pouquinho também. Show de bola. É isso aí, galera. Viva a vida. Rogério e Alessandra. Que da hora. A gente fez esse suporte pra facilitar. E tem também a lona que a gente coloca aqui em volta. E tem aquecimento a gás. Tem aquecimento a gás. Que da hora. Aqui a gente deita o sofá e fica, vira a cama. Muito show. Tem um bagageiro em cima que a gente fez também. Ali aquele baú é com o nosso produto. Ah, legal. Vamos subir lá então. Aí, galera. Tem 4 bolinhas numa cidade. Então, o Ferrari já tá fazendo falta da turma, já tá fazendo falta. Show. Boné, chaveiro, camiseta. Aí, monta um esqueminha de moto. Galera, olha o que tem de gente aqui nesse evento. A gente não tem drone, sobe em cima da Kombi. Essa aí. Pegado. Caramba, hein? Várias opções de acampamento aí. Como é o pessoal de Tatuí aqui, Tatu de férias. Olha que legal o teto, o retrato. Fiquei em pé dentro da Kombi. Ó o pé aqui. Traz o caiaque e tudo. É só pra guardar a cerveja. Aqui é o projeto, né? Não é. Ah, não é. É Tatu de férias, né? Tatu de férias. Aí, pessoal, aqui tá a van do pessoal do Aventureiros de Amor. Tadeu e Marilene. Muito show, hein? A Love Move tá ficando linda. Frente, né? Ó o banheirão. A cozinha. Já tem até o frigobar, armários. Aqui vai ser a mesinha e vai virar uma cama de solteiro. Ali a cama queen, casal, banheiro. Tá ficando linda, hein? Cabine, tem acesso à cabine. Muito top. Pena que não deu pra vocês verem.
Então, eu queria ver. Ela ficou assustada, não queria ver. Ah, não tem nada. Não dá, eu tô com a minha mãe. A iluminação só tá externa. Mas printer, externa, 2003. Aqui, por enquanto. Depois, quando tiver a bateria, aí é tudo 12 volts aqui dentro. Parabéns, Tadeu. Obrigado, nossa, hein? A casinha tá ficando linda. É gostoso. Estamos aí curtindo bastante. Tá ganhando forma aos poucos. Tá ganhando aos pouquinhos. Linda. Olha o tamanho dela. Sobe, entra aí, fica à vontade. Não tirar sapato, não. Tirar o sapato, que vai ficar um pé. E o porta-malas aqui, ele tá com pneu, só não tem nada. Por enquanto tá vazio, vai ter três divisões. Lá é a cama, né? Você tá fora aquecido. Segue lá o pessoal, Aventureiros de Amor. Não sei onde vai estar. Não sei onde vai colocar. Acho que dentro do banheiro. Uma piazinha, tudo pequenininho, né? E aqui vai ser... Quem vai ganhar isso aqui é... Viu? Que ruim. Ah! Porra, tô certo. Obrigado, meu. 3549. 3549 é 1, 2, 2, 2, 3. Pronto. Valeu, Beto. Cuidão. Isso aí, galera. Estamos chegando ao fim do dia. Terminamos aqui domingão. Agora é guardar as coisas e voltar para casa. Acabou o encontro do Kombi Clube em Indaiatuba. Foi super legal. O pessoal está de parabéns. O encontro foi muito legal. É verdade. Conhecemos várias galeras aventureiras aí. Vários projetos bacanas, várias ideias. Boa. E agora? Que vem? Ah, semana que vem, hein? Fique ligado aí. Sexta-feira, no feriado, a gente embarca lá Mato Grosso do Sul. Bonito. Deus quiser. Valeu. Acompanhe os próximos vídeos e tchau.